Roblox, oi, gente, tudo bem? E hoje nós temos que escolher a imagem certa. Na verdade, quem escolhe a imagem certa é o jogo. A gente só tem que ficar em cima, né, Biagrama? Sim. Estamos aqui no Image Race. Já começou a partida como, minha filha? Jesus amado, a mil aqui, ó. Tranquilinha. Isso, já começamos tendo que ficar em cima de um corpo de bombeiros. Sim, aí agora a gente tem que ficar em cima de um trator. Cadê o trator? Aqui. Nossa, você passou do lado, véi. Eu tava indo no de lá da frente. Jesus amado. E ó, já cheguei. Eu tava indo no de lá da frente pra mim adiantar meu processo. Aqui é praticidade, meu bem. Mas sai pulando. Mais isso, isso. Sai pulando que nem uma louca, que no final dá tudo certo. Eu tenho uma vitória. Mano, a gente já gravou esse jogo aqui no canal, se eu não me engano, mas já faz tempo. Ah, tá. Entendi. Eu acho que foi esse o motivo. Entendi. Mas, ó, vamos lá que já vai começar outra. Ah, eu quero um rosto fofo. Eu quero... Olha, eu tio, quero... meu rostinho tipo... Eu quero... Poxa, por que eu não consigo mudar? Ah, é de clicar? Gente, eu tô tão apaixonada nesse rosto ultimamente. Ai, sabe quem que tá apaixonado ultimamente? Em mim, você tá apaixonada, né, mana? Não sei esse. Não sei, mana, mas vamos lá. Libera, mulher! Agora são coisas de esporte. O que, que é? Eu acho que é, né? Uma bola de fute. Tá bom, vamos lá. Uma bola de futebol. Mano, aqui, mana. Aqui, sim. Isso, não dava tempo de chegar na outra, onde a outra tava. Isso, tá. Agora é boxe. Vem pulando. Vem pulando. Filha. Aqui, ó. Aqui, para aqui. Aqui mesmo, porque o outro tá ali na frente. Isso. Vamos lá. Agora já dá pra chegar já, tá? Só correr. Cheguei! Nossa! Mas eu pisei primeiro na minha tela. A gente chegou junto. Na minha tela, primeiro. Ninguém chegou em primeiro lugar, chegou as duas em segundo. Na minha tela. Mas o Roblox tem delay, minha gata. Na minha tela. Problema na sua tela, ó. Coloca essa cara aqui então, ó, que fica certo pra você, ó. Uma cara de palhaça. Serve pra você, isso sim. Sua palhaça. Sua falsa. Oxi, você não consegue pôr rosto, né? Eu acho que você não consegue pôr, porque esse negócio aí é na sua cabeça. Ah, silêncio. Gente, falo mesmo, ela tá com o rosto falso. Silêncio, não tá expõe. Igual ela o rosto, falso. Não expõe, por favor, mas realmente falso. Não expõe. Tá? Olha a votação aqui, eu nem tinha visto. Não expõe. Gente, mas é tão bonitinho esse rosto. Ele é muito caro e não cabe no meu orçamento comprar não, mesmo? Esse rosto. Então quase 700 mil robôs, gente, um rosto. É, então gente, eu tenho um que usar o falso. A única vez que eu fiz uma loucura pra comprar um rosto tão caro foi a Happy Face. E ainda porque tava barato, entre aspas, cadê, né? Cadê o aqui, aqui atrás, aqui não atrás. Não vi. Meu Deus, segue um pontinho colorido. Eu não, eu quero chegar primeiro. Você acha que eu vou ficar te seguindo? Meu Deus, Bia Gamer. É um dodô agora. Eu não consigo ver. Ai, meu Deus. Peraí. Ó, veja pela parte boa. Pelo menos ninguém... Ai, morri. Qual é? Pelo menos ninguém tem um tapete aqui que sai voando ou algo do tipo, entendeu? Ah, eu queria, tem como comprar, deixa eu descobrir. Não, eu acho que não tem como. Também acho que não. Porque teve um dia que a gente foi gravar um coiso. O que que foi que era? Não lembro. Era de imagem? Não lembro. Não, não era de imagem. Eu não sei, mas a pessoa pegou o tapete. Aqui, um tapete. É de Robux, não gasta. Nossa, 798. Não gasta. Você pode pegar de graça nesse quadrado aqui, ó. Nessa Lucky Block aqui, ó. Lucky Vem cá Block. Na Lucky... Aqui, ó, Lucky Block. Eu peguei uma bomba Eu na Lucky Block. Eu peguei uma bebidinha aqui. Ah, é um feijão. E esse Speed Coil aqui também deve ser roubado, 398. Por que que eles não colocam número redondo? Então, eu não sei. Qual é a lógica? Eu não sei, mana, qual é a lógica. Eu também não sei qual é a lógica. Meu Deus, tem uma pessoa lá embaixo até agora sozinho. Ó, tem aqui como comprar com vitórias as coisas, mas não tem o teleco-teco aí. Ó, tem como pegar coisa no daily também, vê já aí, peguei. Ó. Peguei. Peguei uma win. Uma coisa aqui, mas é de ganhar o win. Ah, eu tenho 12 wins nesse jogo, porque tenho assim... 18. Quem pode, pode. Quem não pode, se... Por quê? Porque eu tenho 18. Por quê? Continua o discursinho de bosta? Oxe, mas você tinha uma vitória, o que Continua aconteceu? Continua o discursinho de bosta? Oxe, gente, porque tem a Julia Minigirl aqui? Ai, virei a Julia Minigirl! Meu Deus, virei my a Julia Minigirl! Eu vou virar a Vandinha. How dance, it's my hands, Gente, cada louco com a sua loucura, né? Ó, vamos votar aqui. Eu quero... Você mudou minhas danças? Eu não, nem mexi. Eu acho que é do próprio jogo. Será? Eu acho que sim. Eu queria doce, mas ninguém votou no doce. Ah, nem vi. Ah, emoji! Vamos lá, são emojis. Lavanda. Vamos lá, Vandinha.
O emoji de agora é sorrindo. É bem aquele emoji que você usa para deboche. Ele está aqui, ó. Isso aí, Vandinha. Ih, um menino morreu. A outra Vandinha morreu. Vamos lá, agora é de óculos, Vandinha. Vem, Vandinha, tem um aqui, mano, ó. Mano, eu ia tentar ir naquele aqui, lado ó. Da frente, mas eu não vou arriscar. Mais fácil esse. Todo mundo vem. Junto? Eu não sou a Vandinha, tá? Eu sou a Julia Manigel. Respeita eu e a minha história. Todo mundo junto? Agora a gente pode tentar chegar, Vandinha. Corre, Vandinha. Corre, Vandinha. Cheguei. Ah, não. Achei isso uma palhaçada. Oh, dance. Não, Vandinha, eu cheguei Wanda em primeiro. É a Wanda dando sorte, a Wanda. Não, Vandinha, eu cheguei em primeiro, não, Vandinha. Não, chegou. Se tivesse chegado, tava em primeiro. Mas não, o jogo tá roubando e eu não tô gostando dessa palhaçada. Não, eu cheguei em primeiro. Tá, eu quero agora que você vim de doce. Vota no de doce, que eu acho que foi o único que eu não foi. Eu nem sei quais mapas que tem, eu nunca votei. Olha, 3 Julia Minigrill. Oh my god, eu nem sei se... Você já percebeu que a gente é mais rápida? Doce. Você já percebeu? Como assim mais rápida? A gente é mais rápida que as pessoas nesse jogo. Por quê? Eu acho que é por conta que a gente tem premium. Será? Uma vez eu entrei nesse jogo e eles falaram alguma coisa desse tipo. Ó, a gente é bem rápida. Você tá vendo? Eu acho que as pessoas... Tem gente aí mais rápida que a gente. Não tô achando, não. Ó, a gente vai pulando, eu ó. Acho. Ai, meu Deus, cadê o doce? Meu Deus, cadê o doce? Meu Deus, cadê o doce? Aqui! Aqui! Não! Boa. Nossa, boa, eu quase boa, caí. Boa. Tá, vamos lá. Agora é uma torta. Cadê a torta? Cadê a torta? Aqui atrás! Cadê a torta? Aqui atrás! Eu morri. Eu falei, bem, isso aqui atrás, dava tempo de você ter voltado. Desculpa, é que eu sendo Julia Manigueu, eu não gostei. Só tá eu, viva? Quero ser uma Carol TV. Ah, não, tem mais uma menina. Ah, mas tá com o tapete, ó. Ah. Mas pô, a gente tá não sabe usar, eu acho que ela tá com alguma dificuldade. Deve tá. Mano, só eu fiquei lá. Oxe, ela voltou aqui em cima, essa noob. Mano, só eu fiquei lá, vocês são muito ruins. Oxe, querida, oxe. Vocês são horríveis. Cala sua boca. Não calo, não. Poxa, tem um presente ali em cima também, eu não tinha visto. Os doces de novo. Será que esses pets, eles dão... Tem como a gente coisar mais rápido? Você então, deixa eu ver isso daqui. Tô tentando descobrir. Eu tô com um pet, ele... Não tá escrito nada. Tem onde chocar ovo ali. Tem, mas eu tenho... Tem alguém de Carol TV, é você? Sou. Ah, tá. Ninguém é meu fã, gata. É que você morreu, né? E nem tem a skin da Carol TV aqui também. É bom ficar por aqui, né, Vandinha? Já Vandinha. Pula pra frente, Vandinha. Ah, tá, Vandinha. Ah. Eu não vi que tinha, Vandinha, você desculpa. Acha que eu tô de palhaçada? É a mesma coisa, Vandinha, cuidado. Vandinha, cuidado. Vandinha, cai! Você caiu? Caí. Que burra. Ah, eu tô ficando noob nesse jogo, eu não tô gostando. E eu tô pro, ó. Eu não estou gostando. Mais uma vez, eu tô aqui porque eu sou boa. Coitada, né, deixa eu ver, gente? Eu vou comprar ovo, presa de vitória. Nossa, presa de vitórias. Alguém é a Virza. Presa de vitórias. Eu tenho um bicho, mas eu nem sei como é que eu tenho um bicho. Eu vou comprar esse aqui, eu quero 3 ovos. Eu comprei, deve ter sido, tipo, muito ah, sem querer. Ah, não tem como comprar 3 ovos. Vou comprar um ovo. Aqui só tá marcado que ele é comum. Gastei todas as minhas vitórias comprando um ovo. Eu ganhei um real. E ele te dá alguma coisa diferente? Não sei. Eu acho que não. Uai. Não. Ué. Devolve minhas vitórias. E ó, você pode comprar trilha também com o Wins. Tá lá no Devolve cosmético. Devolve minhas vitórias. Uai, minha querida, eu sinto muito pra você. Devolve. Ninguém mandou devolve, você ser noob. Devolve minhas vitórias. Cadê o mapa pra votar, por favor? Também não sei, baby. Oh, like baby. Eu vou pra me virar a roupa de volta. Ah não, a Wanda tá dando sorte. Aham, uhum, super sorte. Vamos ver, esse eu quero esse daqui, é. Na verdade, são... A gente já foi nos animais, já. São, como é que pode dizer, é... É que eu vi o castelo primeiro, aí eu quis o castelo, é de países. É, basicamente, é coisas castelo, do mundo. Eu gosto de castelo, aí eu quis o castelo. Problema seu. Esse aqui é o meu castelo, da Wanda. Vamos lá, gente. O primeiro emoji daqui é uma Tokyo Tower. Vamos lá, onde que tem uma Tokyo Tower? Tem aqui na frente. Tá, eu ia tentar ir eu vou pra... ficar por aqui mesmo. Eu ia tentar ir mais pra frente, mas a outra tava muito longe. Outra Wanda, ah não. Tá, não. Agora é uma coisa de Moscou. Tem várias, eu aqui, pisei em cima de um monte. Vamos ficar por aqui. Que? Ok, beleza. Sai, Wanda. Corre. Cheguei! Fui eu primeiro. Chega desse jogo. Olha aqui, ó, nossa cara nesse jogo. Palhaças. Assim mesmo. Que isso. Mas, bom, gente, não é que o Brasil não é assim, tá? Blá, blá. Os links estão...
estão aí embaixo na descrição. Use o QR Code Bia Gamer. Quando for comprar Robux, o primeiro escreve lá, Bia Gamer. Visite todas as nossas redes sociais. E entre no nosso servidor do Discord. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa eu curtir nas redes sociais. Tchau.